Fala galera, beleza? Hoje eu vou falar sobre as curiosidades dos gatos. Os gatos são animais fascinantes e surpreendentes e misteriosos. Sabemos que os gatos amam dormir e passam a maior parte do tempo tirando sua longa soneca. Os gatinhos adoram chamar atenção quando eles querem isso. Os gatos adoram ficar em ambiente mais alto para observar tudo, controlar o ambiente, pois de certa forma está no instinto felino dele. Quando estão no alto, conseguem olhar tudo e fica mais atento, enaltecendo o sentimento de proteção e controle. Existe ainda o curioso dia de abraçar seu gato. Em 4 de abril, no Brasil, não há uma data nacional para este animal de estimação, que não apaga o fato do brasileiro amar os felinos. Essas são apenas algumas curiosidades poucas conhecidas sobre o felino, que os tornam incrivelmente fascinantes. Tenha certeza que seu bichano é apaixonado por você.